Você já notou que nunca havia um tubarão branco dentro de um aquário? Esse é o motivo. Várias tentativas foram feitas, mas a maioria desses animais não sobreviveram ou tiveram que ser soltos. Isso acontece porque quando estão em cativeiro, eles simplesmente param de comer, mal conseguem nadar e mostram sinais intensos de depressão. Já foram registrados casos no qual o tubarão faleceu apenas 3 dias depois de ser colocado em um lugar fechado. É basicamente como se eles entrassem em um estado vegetativo por conta própria, morrendo pouco tempo depois.